Hello, hello, Jardim 2. How are you? I'm fine, thank you. Let's go for the video. Vamos para o nosso vídeo da aula de hoje para o Jardim 2. Take your book, tá? Page 33, 33, tá? Wow, look! Ruth and her mom cozinhando, cooking a pumpkin soup, uma sopa de abóbora, pumpkin soup. It tastes like fall. Tem sabor de outono. Por que será que a sopa de abóbora para a mãe, a mamãe da Ruth, mom, tem sabor e lembra o outono, fall? Vamos descobrir? Pumpkins are very common during fall in the United States. As abóboras. I'm so sorry. As abóboras são muito comuns durante o outono lá nos Estados Unidos, tá? Tem bastante abóbora. That is why Ruth's mom always says that pumpkin tastes like fall. Então a mamãe da Ruth, ela sempre diz que a abóbora tem sabor de outono. When she was a kid, quando ela era uma criança, quando ela era pequenininha, her mom would make lots of pumpkin soup. A mãe dela, quando ela era pequenininha, a mamãe, tá? Que é a vovó da Ruth, a grandma, ela adorava preparar sopa de abóbora, tá? É um costume também para o Thanksgiving. It's delicious. É uma delícia. Let's learn how to make some too. Vamos aprender a preparar também? Uau! Lembrando que a teacher esqueceu de falar que nós estamos usando Big Book, tá bom? O livro grande, Big Book, página 33. Ai, oh my gosh! A teacher então trouxe uma receita de sopa de abóbora, pumpkin soup. Delicious, delicious, delicious. Eu vou tentar abrir aqui para vocês. Vou abrir no, na internet, no problem, tá? Eu copiei aqui o link, ó. Vou abrir. Eu peguei uma receita de sopa de abóbora simples, tá? Para a mamãe aí. Mom, a vovó, grandma, quem quiser preparar sopa de abóbora para o aluno, a aluna experimentar, tá? Eu perguntei online, muitos deles não conhecem a sopa de abóbora e é uma sopa deliciosa. Delicious. Nós temos aqui alguns ingredientes. Ingredients, ingredients. Come on, let's go. Vocês estão vendo aqui no book que nós temos aqui alguns ingredientes, tá? Vocês vão fazer um xizinho naqueles ingredientes que nós usamos na sopa de abóbora, tá? Eu vou ler essa receita aqui. Oh, just a minute. Aqui. Abóbora, pumpkin. Então a gente vai marcar. Just a minute. Aqui, pumpkin. Mark and X on the ingredients that you use, dos ingredientes que você vai usar. Também vai butter, manteiga, pode marcar butter, onion, cebola, para temperar, né? Oh my gosh, tomatoes? Não, tomate não vai não. Vai cenoura. Na receita que a teacher está mostrando aqui, vai uma cenoura, one carrot. Tá? Vai salsão, mas a gente, a mamãe pode mudar os temperos, não tem nenhum problema. Vai alho, água, tá? Manteiga, azeite. É bem simplesinho, tá bom? Para fazer o caldo que vai virar a sopa. Então você vai pegar o seu lápis e vai marcar, please, tá? Mark, pumpkin, repeat, pumpkin, pumpkin.
butter, a manteiga, tá? Onion, e a cebola. Tomato, tomate não. Tomato no, e aqui a uva passa, tá? Também não vai uva passa na sopa de abóbora. Oh my gosh, não combina. A uva passa combina com outras comidas salgadas, por exemplo, a maionese. Tem gente que coloca, mas na sopa de abóbora não, ok? E aí eu perguntei para as crianças, eu vou compartilhar com vocês uma lembrança de uma comida que eu sinto sabor na minha boca, tastes, e que lembra um momento, a special moment, a special person, uma pessoa especial. E aí nós compartilhamos isso, porque a comida, ela tem esse poder, né? Por exemplo, a teacher não tem mais a vovó, grandma, nem a do papai, nem a da mamãe. Elas já moram lá no céu, junto com o papai do céu. Mas a minha vovó, my grandma, Maidie, ela preparava uma farofa que era uma delícia. E a teacher nunca esqueceu o sabor dessa farofa. Você tem algum prato, alguma comida especial, special food, que te lembra uma pessoa especial ou um momento especial? Tá? Pensa e como nós estamos no vídeo, tá? Compartilha com a mamãe, tá? Com quem estiver aí do seu lado, tá? With your mom, with your daddy, grandma, grandpa, brother, sister, quem estiver aí te acompanhando nesta aula, compartilha, share, ok? A special food for you, ok? Muito bem. Por hoje, nós fizemos somente isso. Como lição de casa homework, eu vou colocar na plataforma a receita da sopa, caso vocês queiram preparar para experimentar, ok? E antes de finalizar o vídeo, você se lembra desta atividade aqui, ó, do Thanksgiving? Pois é. A teacher comprou uma abóbora, just a minute. Oh my gosh, big pumpkin. E aí a teacher escreveu algumas palavras aqui, some words, tá? Em agradecimentos a Deus, ao Papai do Céu, por este ano, né? Então, eu compartilhei com as crianças online, cada um foi falando uma palavrinha e vou compartilhar com vocês, ok? Love, amor. Family, família. Happiness, felicidade. God, Deus. Life, vida. Days, os dias. Nights, as noites. Health, a saúde. Peace, paz. Goodness, a bondade. Nature, a natureza. Flowers, as flores. Ok? Perfect. Então, nós fizemos o nosso momento de Thanksgiving, agradecimentos a Deus. E aí, agora a teacher vai usar essa abóbora aqui para fazer uma sopa de abóbora. Pumpkin soup. Dá para a gente fazer outras coisas com abóbora? Yes, doce de abóbora, pumpkin sweet. Mas é que lá nos Estados Unidos, United States, no período do Thanksgiving, dia de ação de graças, tá? Eles têm o costume de fazer sopa de abóbora. Tá? São tradições, costumes. Ok, class? Thank you for all. God bless you. Kisses. Bye bye.